Gostou. Puta que pariu. Acho que você é o Sousa Pop antes de ganhar. Ele estourou o skill check. Ele soltou. Ele estourou o skill check. Pegou a barca. Ó, oh, ele falou assim: tecnicamente mano, eu sou melhor que eles, porque eles caíram e eu não. Ele tem razão. Não, não salva. Nossa, eu tô machucado. Eu vou levantar com o Ibana, tenta recuperar. Nossa, não, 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 não. Nossa, ele se curou. Ah, você não saiu? Dei estar real. Ok. Do lado dele. Não, deve estar vendo o Sousa, não em mim. Ah, tá. É que ele falou, o Sousa tá machucado, meu Deus. Tá, tem que tankar. Oxe, aconteceu com o Sousa? Ah, ele tomou hit ele, do bicho. Ele tomou lá. caveira. Ah, o base não é galera, aqui. Galera, eu tenho um pequeno problema, galera. Tenta levantar o Sousa no meu. A porta é 9, é? Aham. Uhum. Oh, o Igona tá real bugado. O Igona tá real bugado. Eu levanto o cara e curo ele rápido. Ele... Nossa, P50, mano. É o nosso desafio, mano. Fazer o Sousa escapar todas as partidas. Perninha da onde? Da minha foi em tu, Gusta. Foi em tu. Não, não, foi em mim. Em mim, velho? Como assim? Meu gen era 9, eu. Quem tava comigo no gen. Acho que era o Ali, né? Eu tava no 3, mano. Pega meu gen do 9 lá. Vamos fazer o próximo. Nossa, o Sousa dropou tudo, mano. Nossa, bem morto. Vou pegar a bomba lá, filha. Ele não vem em mim, não? Fica onde? Me perdeu, vai check. Eu tô ogendo a check. Hard to hide player. Hard to hide pega no One ou no gen que ele chutou? No One. Não, ele... Ué? É no One. Oxi. Tô curando ele na cheque, mano. Nossa, puxou o tempo a parede. Daqui. Ele quitou! Meu Deus! É, já ele lança a caveira na minha vinha. Nossa, mano, ele tá aqui, velho. Ele até a caveira, tá curando. Nossa, ele errou eu no gen parado. Eterno? Eterno. Tá comigo na cabana. Eu tô no gen do 8, 9. Eu peguei outra aqui. Pega aqui pra nós. Não, pra nós. O que eu vou ganhar? Ah, nem te falo. Oxi. Morri. Nossa, amassada. Minha nossa. Onde você tá? Eu vou tacar fumaça. Meio do mapa. Eu consigo jogar ela no bagulho. Quem jogou a caveira? Que susto! É tanque, bro. Isso, bro. Nossa, é bro. FNX, será? Nossa. Tem um portão aí no 7 e o outro é 2, mano. Ai, vou outro. Cadê? Errou o ritmo. Me tanca ali, mano. Vai de roda. Valeu, tem que. Ela tá lá. Não se perdeu. Nossa, você perdeu muito forte, perdeu, mano. Tá fazendo um portão no 7. Eu tô abrindo 2. Ih, sobrou pessoas. Ah, meu, eu peguei o 2 agora. Mas eu tô indo aqui porque tem que abrir meu coração. Usando o mapa ali, mano. Sousa deu uma lançada, né? Vou pegar o 7 pro Sousa. Ele vai ficar em mim. É, ficou em mim. Sousa dando mox. Vou deixar 9-9. Vai no Sousa na main, eu acho, tá? Tem como esperar o DH? Ah, Sousa escapa, super safe, aham. Não vai fazer mesmo, não. Vai sair com o meu. Meus pais estão até aplaudindo do outro quarto. Lê o... Lê o que, mano? O cara fala? Não, o Dracarys mandou. No início achei que ia ser Sousa, tua live tá muito boa. Só até a parte. Oxi, não consigo nem terminar. O Sousa não sou bobo nem. Foda-se, eu não vou te dar item nenhum, não. Cara. Ai, eu ia dar um tapinha na cara dele.
Aqui tem pellets? Ah, ele tem poças. Aqui tem pellets, sim. Ah, me travei, velho. Meu Deus, ele tomou o duque do pau. Oxi. Oxi. Tá foda maldado esse negócio. Sim, mano. Ixi, ele veio pra mim o Predon. Meu Gendo 2 aí avançado. Onde meu ídolo tá? Procura ele. Fala, meu velho. O ídolo é eu, não entendi. Seu ídolo tá na 6. Seu ídolo deveria ser eu, né? Tô puxando 6, né, ô. Meu Deus. Nossa, namorado. Não tem mais estrutura no 6, né? Caralho! Pô, esqueci disso. Ai, travei na pedra. Nossa, achei uma pallet aqui sem janelas, mano. Caramba, como eu deixo o DBD em português, tá? Achei uma pallet sem janela. Save the best. Ai, cara. Oh, a poça dele deixa muito lenta, cuidado. Muito, muito lento mesmo, velho. Saiu onda. Saí também, o Fred entrou na minha cara e eu saí de lá, mano. É, a pior que eu acho que ele foi pra outra porta, ele foge, mano. Ele foge mesmo. Ah! Ué, o que tá bloqueado? Como é que o Sousa conseguiu sair e a gente não? Ah, é o Adão, mano. Nossa, abriu! Ai, por que ele não bateu no Vanjo, mano? Como você esqueceu da minha existência, mano? Fica 15 segundos. Como é que o Sousa saiu, mano? Entendi, eu achei que vocês tinham fugido por outro. Ele não, tinha não, por um tava portal, eu e a Lívia e o Sousa junto. É, a gente tava no mesmo. O Sousa saiu e nós não. Mundo dos sonhos. Ah, não. Tem isso? Ah, tem isso, eu não sabia. Ah, mas o Sousa tá em Vent Chase e ele tomou hit, né? Então acho que ele tava no sonho. No Dream World. Mas ele. Não, acho que ele não tava. Os caras, por que foi rápido essa parte? Pegar uma bomba de fumaça, não foi bobo nem nada. Ele tem aerongrass. Vixe, o Sousa morreu. Base. Ah, foda que eu não podia pra achar que isso não ia dar Sedex. Nossa, ele tá campando a 16 metros, Bus. Poxa, ele falou que a gente tá trolando, mano. De graça. De graça. Ó, feijinho. Eu tô vendo ele, vou chamar a atenção. Eu empurrei ele. Eu vou tacar a bomba de fumaça. Taca, taca, taca. Taquei. Desci, desci, desci. Que porra é essa, mano? Vou entrar num locker aleatório aqui, foda-se. Meu Deus, eu fui pro fundo do base, puta que pariu. Ainda é essa, né? Que locker que você tá, velho, pra não entrar? Eu tô na... Atrás de você eu não tô. Ah, tá. Tô na sua frente. Olha, o Sousa caiu onde? Tá ali em cima. Ele pegou o Sousa. É daí, você tem que sair. Eu tô no base, eu tô no base. Tá, ele tem light burn, tá vendo? Você conseguiu sair, Sousa? Gus, você conseguiu sair? Caralho! Pega a gente, Olivia, pega a gente, pega a gente. Eu vou pegar, calma aí, é que eu tava preso naquele lado. Eu vou lá pro lado do circo agora. Eu sou agora, tô no fundo do circo. Já deu o Sousa, já deu o Sousa. Ah, ele teve a live, que arrombado. O Sousa saiu vivo! Mano, ele saiu vivo como? Ele nem tem DS, velho. Então ele escutou o barulho. Ah, ele pegou, ele fez. Pegou. Ah, tem Night Burn, né? Tem um break, tem um break, tá assim. Mano, se ele tiver bagulho, vai fechar agora. Tem não. Tem não, tem não. Vou procurar o Nage. Procura esse Nage. Cara, tu pode levantar e abrir o portão, aí eu salvo ele pra você. Oh, cuidado aí. Eu... Tô procurando aqui o Nage. Calma aí, Gus. Vou procurar primeiro no Eu vou ciclo, me arrastar pro lugar. Pô, chama atenção aqui, ó. Ele vai me derrubar, Vai não, volta. Vai não. É, não tá aqui no ciclo. Eu play, Vandy. Tá pra aí o Noed, a gente tem que sair em algum canto. Eu vou pegar o portão, Gus. Calma, na real, vem comigo. Bora salvar o Gus, bora salvar. Levanta. Ah!
Eu tenho um breakable também. Tem um breakable? Tá, pega o portão aqui, Lívia, consegue? O portão do 2, portão do 2. Você tá check. Ele vai me limpar. Só os. Me levanta e me levanta, levanta e me levanta. Não tem roupa, mano, não, ele não cai. Ele quer o Sousa, mano. Dá pra andar isso aí, você vai ficar? É que você tem DH ainda? Ele tem DH. E roupa, ele tem DH e roupa. Tá na jungle, Noed. Tá na jungle? Tá na jungle? Vou tirar. Tá na jungle. Tá se curinha aí, eu vou usar insta-heal no Sousa, calma aí. Ah, não é muito bom, tem DH, né? Ele tá só voando, isso que é foda. Então, exato, por isso que eu quero dar o insta-heal nele. Ah, pra ele ir pra outra! Ele foi. Ele chega, será? Acho que chega, se pá que tirou o Noid de tem hope. Ele chega, vamos. Ele chega, tô indo. Ele chega. Nice, vamos, velho, uma play. Canal do Dingo. Meu Deus! Não! Próximo. Meu Deus! Não, pô, pô, já. Eu não sei onde eu tô. Acho que eu tô 6, esse é normal, né? O da. Uhum. Tô 6. Acho que pô, já eu peguei lá no chat. Vai abrir um portal aqui, eu não sei. Nossa, pai tá. Judinha com uma bang. Vai tá clicando aqui, pô. Desliquei. E se eu tacar uma bang no seu Luffy? Tá de lobby. Eu lembro do Gustavo puto que alguém tacou uma bang no loop dele. Mano, tacaram uma grade pro nada, meu. Bicho, pior que eu morro aqui, cachorro. Não dá pra ver nada. Mas você não vê nem o teu. Mano. Você tá careca? Nem. Ah, não. Quitou. Alguma coisa assim, dia 15, 17, por aí. Tá na minha casa do 7 aqui. Meu gen ficou avançado, gurizada. Pode palish? Ah, o dead mind. Ah, não dropou, velho. Que bosta, mano. Ficou puto. Pega o gen do Vand, pô, no 7. Ah, ele parou pra chutar, meu gen. Parou, caralho, ele tinha feito um pep em araguês aqui só. Vou pra garagem. Você dropou lá embaixo, Gus? Dropei tudo já aí. Problemas temos. Eu vou até efeito. Achei uma parte aqui, efeito. Tá safe. Ah, tá safe, caralho. Bora, não. Ah, ele me derrubou no poder, mano. Que cara é uma brocha, velho. Ah, por isso que o Vini não gritou, ia falar. Ele não gritou, vai estar de calma espírito. O cara me derrubou no fantasma, velho. Aprende a jogar, noob. Aprende a jogar. Vai tomar pen res no set, ó. Mano, não dá pra limpar as casas mais de Haddonfield, mano. Tá uma esse merda. Mapa tá muito querendo só. Se tu não rusha a agência, você se foge, mano. Nossa, o Sousa. Mano, o Dog cancelou meu save, velho. Alma salva. O Dog cancelou meu save do nada, velho. Ah, aqui eu morri, travei no lixo. Tomou pain res, mas não regressou. Ah, tomei o D5. Tomei D5 ainda, velho. Ai, que jogo lixo, mano. Eu tenho DS no Ace, nem tinha visto, caralho. Nossa, Blaze. Nossa, o Sousa tem background, mano. Oxe, velho. Dead Man! E aí, Blaze? Tá 9-9, mano. Quer me curar aí? Ah, mas ele gastou todos os bumps. Ah, por que não bateu em vocês, mano? Vocês não chegavam se ele bate. Ok, eu tenho um Burkle. Ah, ok. Tô procurando, tá bom, cara. Ele foi em tu, Lívia. Foi em tu, full. Só saiu. É o barbecue.
Ele voltou, tá? Ele voltou. Voltou? Você procurou na área, então, agora? Eu tô procurando, não tô encontrando. Cuidado, sai correndo aqui. Mano, o que o Sousa fez aí? Ele quase tomou um laje de graça. Mano, o Sousa foi desviado do dash e quase morreu. Ele correndo, velho. Véio. O Noed tá por aqui, mano. A Red tá aí na esquerda, eu acho que eu sei ali. Aí, esquerda, esquerda. Ele não pegou. Ah, ele saiu, o Wraith saiu do bagulho. Ele saiu do bagulho. Tô abrindo o pátrio aqui. Você saiu também, Gusto? Ele tá em mim no portão, quer dizer que ele tem Noed? Puta, rebocou o Sousa. Nível, eu sei que você falou, mas onde que é o... 4, 4. Check 4, o portão é 4. Nossa, Wraith, você tomou stun nessa parte, bro. Aqui tem Noed, mano, Sousa não, caralho, Vand. Vand, tá comigo. Give up, foi no Sousa. Morreu, pá! Ele vai matar o Sousa de Bleedout? Eu não tenho que pegar o Sousa. Ele me guia, vou abrir o portão aqui do lado. Não, ele foi em mim, esquece. Nossa, Wraith. Agora eu pego o Vault. Nossa, tá amassando ele. Nossa, ele tá rápido pra porra, mano. Tô quando sai essa aqui. 4. Nossa, ele quebrou a polish, mano. Cadê o quê? Eu no 4, você dá. Nossa, o Sousa pegou o portão. Ele vai dar o portão, eu acho. Pensa o nós sair o Wraith memento ele, isso é engraçado pra caralho. A velocidade que ele saiu, velho. Tá de ter Nust. Tudo com a benga, mano. Esse cara é mó ruim, mano, essa dele. É o copo, mano, pô. Vai, pode. Nossa, tomou crunch. Graças a Deus. Mano, acho que é a primeira vez que eu vejo o Sousa fazendo gente. Não, ironicamente. Solo ainda. Ah, não, mano. Tire da insta heal. Ah, isso aqui me pariu, velho. O que esse cara vai fazer no set, mano? Bond. Olha, yeah. Né? Nossa senhora. Tá 60. Nossa, quem tá com essa granada me fudeu muito. Fudeu ele também, ele, mano. Mas se ele virar aqui, eu morro. Eu vou pegar a porta que eu sou. Porra, puta que pariu, velho. Abrindo. Ah, fala aí, se ele virar aqui, eu morro. Que a curada dele tava. Eu ia falar. Termina de me curar que eu vou lá pegar a porta. Nossa! Nem sei como eu fiz isso. Mano, 90 o portão. Vou lá. Não, sai. Tem um breakable. Unbreakable. Tá no portão, portão. Unbreakable. Portão 90. Ele deu mais de game. Nossa, mano, ele realmente veio por aqui. Da outra vez eu só pulei insta, foda-se. Tá aberto. Ele pegou. Vai me arrastar. Ah, o Sousa aqui no ground, tá? O Sousa não vem. Cegou. Meu Deus, que porra é essa? Ele vai me pegar. Não vai não. Eu consigo fugir. Nossa, sobrou pro Sousa, mano. Eu consigo levantar no Igona? Sai em Hologos. Ele tá no Gustavo. Pegou. Ah, ele pegou, cara. Já dá uma iguana muito quente nele. É que fazer, né? Ele tá com 8 hits.
Ah, velho, F, nossa. Oxi, quero sair de Nietzsche.